Galera, eu quis mostrar como que seria o nerdzinho cachorro. Como seria eu cachorro, né? Ai, que bonitinho, cachorrinho. Eu construí essa merda, tá, mano? Eu construí essa coisa aqui. E, velho, se vocês quiserem mais coisas, mano, não reparem na trovoada que tá chovendo aqui. E eu fiz esse óculos aqui pra minha skin, mano. Velho, aqui, ó, eu tava construindo uma cidade, tá, velho? Aqui é a entrada, de boas. Aqui eu não sei o que eu tava tentando fazer, esqueci. E aqui era a entrada da garagem. Legal, né? Não. Daí aqui era a porta do começo da minha casa. Eu achava que aqui era o começo da cidade. Mas, galera, muito obrigado a todo mundo que assistiu, tá aqui, mano. Se vocês querem que eu traga mais vídeos assim, mano, deixa o seu like, se inscreva no canal pra chegar a 300 inscritos, divulga o canal pra todo mundo, divulga o canal no Twitter, Facebook, Instagram, Snapchat e no fanpage, se você conseguir. E, velho, muito obrigado mesmo pra todo mundo, mano, divulga pra todo mundo o canal, velho. Velho, foi isso. Valeu, falou e tchau!